The NES changed the game. Game Boy changed the game. Donkey Kong Country changed the game. Super Mario 64 changed the game. And Nintendo DS changed the game. And more extraordinary change is on the way. We would like to play. Just threw that ball up in the air, and we're like, oh! Release comes just 2 days after Sony's PlayStation 3 hit store shelves. The first meaningful information about Nintendo Revolution. Depois de vencer a guerra dos consoles do começo dos anos 90, a Nintendo acabou ficando em segundo lugar na luta contra o PlayStation 1, mas conseguiu revolucionar os jogos com um console focado em polígonos e gráficos tridimensionais. Apesar do belo hardware e muitos exclusivos bons, o GameCube ficou para trás no começo dos anos 2000 e muitos já falavam como se a Nintendo fosse seguir o caminho da Sega e se afastar da produção de consoles, ficando apenas com jogos. Mas Satoru Iwata e sua estratégia de Oceano Azul tinham planos diferentes. That same word, different, also defines our approach for our next home system. It won't simply be new. It won't simply include new technologies. Better technology is good, but technology is not enough. Lançado no finzinho de 2006 e com mais de 100 milhões de consoles vendidos durante todo o seu ciclo de vida, o Wii foi um dos maiores sucessos da Nintendo em matéria de console de mesa. Os controles estranhos e o baixo poder de processamento não impediram a Nintendo de invadir os lares de jogadores e não jogadores do mundo todo com uma proposta simples e inovadora. Mas a história do Wii começou bem antes daquele 19 de novembro de 2006. I want you to know that Nintendo is working on our next system, and that system will create a gaming revolution. A primeira menção a um sucessor de GameCube veio pelo então presidente da Nintendo, Satoru Iwata, em entrevista à IGN pouco tempo depois da E3 2004. Na ocasião, o executivo disse que o nome era mesmo uma alusão ao objetivo da Nintendo em promover uma verdadeira revolução no mundo dos games. When you see it, you will be excited because you will experience a gaming revolution. Na E3 de 2005, Iwata subiu ao palco e exibiu o protótipo do Revolution em suas mãos, ainda na cor preta e sem os controles Wii Remote e Nunchuck, que só foram exibidos mais pra frente naquele ano. O executivo foi ovacionado quando anunciou uma retrocompatibilidade, entre aspas mesmo, com os consoles antigos da Nintendo, já adiantando o que seria o futuro Virtual Console. As I said, the disk drive will accept GameCube games, but we are redefining the term backward compatibility. That's because we have designed Revolution to be a virtual console capable of downloading 20 years of Nintendo content. O novo videogame também seria compatível com todos os jogos, controles e memory cards do GameCube. As exceções seriam o Game Boy Player e qualquer outra coisa que fosse conectada na parte inferior do cubo, já que o Wii não ia trazer essas entradas. E por falar em Virtual Console, a Nintendo, ela mesma que não se dava bem com essas coisas de internet, ofereceu um excelente serviço de compra de games antigos. Eram games de NES, Super NES, Master System, Mega Drive, Neo Geo, PC Engine e até Nintendo 64, todos custando entre 5 e 10 dólares cada. Ainda hoje, o Virtual Console é lembrado como uma das melhores formas de jogar esses games sem ser nos consoles originais. O Wii foi a casa de alguns dos maiores clássicos da Nintendo. Super Mario Galaxy 1 e 2 até hoje são lembrados por serem alguns dos melhores jogos da fase 3D do Mario, enquanto que Metroid Prime 3 Corruption é considerado um dos pontos altos da franquia. Sem contar, claro, que The Legend of Zelda Twilight Princess, que saiu junto com o console numa versão bem parecida com a de GameCube, e The Legend of Zelda Skyward Sword, que dividiu opiniões, mas ainda é considerado clássico.
E ainda teve muito mais. Super Smash Bros. Brawl, que até outro dia era ainda utilizado em competições, Resident Evil 4, Okami, Donkey Kong Country Returns e, claro, o Wii Sports, que vinha com o Wii, era bem mais do que uma tech demo. Mas se os jogos da própria Nintendo mantiveram a qualidade lá no alto, o mesmo não dá pra dizer dos títulos das third parties. Como o Wii era bem inferior tecnicamente em relação ao Xbox 360 e ao PS3, e por ter um controle um pouquinho fora do padrão, os games multiplataforma para Wii tiveram de sofrer inúmeras adaptações. Alguns casos notórios incluem os jogos da série Need for Speed, Hot Pursuit de 2010, que até hoje é considerado um dos melhores jogos Need for Speed de todos os tempos, saiu no Wii em uma versão que nada lembrava o grande jogo de PCs, Xbox 360 e Play 3. Já o Dirt 2 chegou ao Wii também numa versão bem diferente, que por sinal nem foi feita pela Codemasters. O console da Nintendo também foi o lar das piores versões de FIFA, que sempre rodavam na engine mais antiga e tinham sérias diferenças gráficas em relação aos outros consoles. Tinham também aquelas pérolas que ninguém imaginava que fossem sair para consoles caseiros. Gunblade e LA Machine Guns, por exemplo, foi uma compilação de dois arcades de tiro mais antiguinhos da SEGA e que nunca haviam sido lançados em consoles até então. Gold Squad, também da SEGA, era mais um rail shooter baseado em um arcade meio obscuro, mas muito divertido. E por falar em rail shooters, quem gosta do gênero ainda estava bem servido com The House of the Dead Overkill, com a compilação The House of the Dead 2 e 3, e claro com o clássico Sin and Punishment Stark Successor da Treasure. Todos esses eram muito divertidos se jogados apenas com o Wii Remote. Aliás, todos os jogos do Wii requerem basicamente apenas o Wii Remote e o Nunchuck, ou o Wii Remote sozinho. Algumas exceções eram a Balance Board, feita para o Wii Fit, e o Skate, de Tony Hawk Shred e Tony Hawk Ride. Alguns jogos não exigiam acessórios, mas funcionavam melhor com eles, como o Guitar Hero e o DJ Hero. E o volante até fazia Mario Kart ficar um pouco mais divertido. E bom, o Wii provavelmente foi o console com mais acessórios bizarros em todos os tempos, e a maioria eram apenas pedaços de plástico que você usava para inserir o Wii Remote. A Wii Zapper era ok, mas o que dizer sobre esse kit com taco de beisebol, raquete e taco de golfe? Ou esse kart inflável com a bola de boliche? O Wii foi mesmo o paraíso dos fabricantes de plástico e afins. Today, you begin to understand how our revolution is preparing to storm the gates. Em 2005, já existia gente metida a insider na internet, e um dos rumores que essa galera soltou é que o Revolution teria especificações bem parrudas, melhores até que o Xbox 360 e o PS3, incluindo processador de 2,5 GHz, 512 MB de RAM e suporte para resoluções de até 1080p. Como a gente sempre diz, não acreditem nesses insiders, porque eles quase sempre estão errados, e dessa vez não foi diferente. Okay, next, the name. First, we want to thank everyone who wrote good things about it the day you heard it. Both of you. Quando a Nintendo revelou as especificações do console em 2006, quando ele já se chamava Wii mesmo, muita gente ficou confusa. E não é pra menos, o Wii é basicamente um GameCube 1.5. A CPU apelidada de Broadway, rodando a 729 MHz, era da mesma família da CPU Gecko, do GameCube, que rodava a 486 MHz. Enquanto que a GPU a 243 MHz do Wii não ficava longe dos 162 MHz da GPU do GameCube. Com exceção da velocidade mais alta no Wii, eram GPUs bem parecidas. Quem sonhava com 512 MB de RAM ficou a ver navios também, pois o Wii veio com apenas 88 MB de RAM. E sim, isso era uma soma marota de toda a RAM que o console possuía, incluindo memória para texturas e frame buffer. Na saída de vídeo, enquanto PS3 e Xbox 360 suportavam sinal a 1080p e eram compatíveis com cabos HDMI, o Wii possuía saída de no máximo 480p, e apenas por cabo componente. Quem não tivesse uma conexão desse tipo precisava se contentar com a saída normal a 480i por cabo composto.
Em entrevista, Shigeru Miyamoto chegou a afirmar que gostaria que o Wii tivesse saído em HD. Lembrando que naquela época, quando os televisores com resolução HD ainda estavam começando a aparecer, o upscaling era geralmente bem ruim. Então, em TVs digitais, o Wii ficava com as imagens piores do que nas TVs de tubo. We hope you like what you've seen so far. But in reality, we also know that seeing is just an impression. Playing is believing. A semana de lançamento do Wii foi bem agitada, com títulos como Call of Duty 3, Madden NFL 2007, Marvel Ultimate Alliance, Need for Speed Carbon, Red Steel e, claro, The Legend of Zelda Twilight Princess. Mas tinha muita coisa ruim no meio também. Tony Hawk's Downhill Jam, por exemplo, até hoje é lembrado como um dos pontos baixos da série. Enquanto que SpongeBob SquarePants, Creature from the Krusty Krab, GT Pro Series e Avatar The Last Airbender foram bem fracos e meio que já foram esquecidos. O primeiro modelo do Wii era todo branco, então quem curtiu aquela versão preta exibida pelo Iwata na E3 de 2005 acabou se decepcionando, já que essa cor só chegou às lojas cerca de 3 anos depois do lançamento. Também não apareceram inicialmente nas lojas os consoles em outras cores, como vermelho e prateado. Essa primeira versão vinha acompanhada de Wii Sports e foi um dos principais responsáveis pelo sucesso do console. As Montreal Shop sells them as fast as they come in, faster than any other gaming system it sells. We sell one or two Xbox and one PS3 for every 10, 15 Wii we sell. Por mais de um ano, a Nintendo sofreu para produzir consoles suficientes para suprir a demanda do mercado. It's a toy even Santa would have trouble finding. Em uma entrevista ao site CNET em 2009, o então vice-presidente de merchandising da GameStop, Bob McKenzie, contou que depois de 3 anos, finalmente nós temos unidades suficientes nas prateleiras. E que finalmente conseguiram passar semanas sem que suas lojas ficassem sem consoles para vender. Em 2008, os consoles continuavam vendendo bastante para o grande público, mas os jogadores hardcore ficavam mais e mais impacientes com a falta de suporte HD nativo e com os sensores de movimento do controle, que depois do sucesso inicial, passavam a parecer pouco precisos e faziam com que todos os jogos usassem movimentos aleatórios. Para remediar esse problema, a Nintendo anunciou o acessório Wii Motion Plus em um comunicado à imprensa às vésperas da conferência da empresa na E3 de 2008. O acessório chegaria às lojas em 2009. Entre os jogos que funcionam com ele, estava Virtual Tennis 2009, Tiger Woods PGA Tour 2010 e o carro-chefe do anúncio Wii Sports Resort. O jogo chegou a ser vendido com o acessório em alguns países para aumentar a penetração de mercado. No ano seguinte, em 2010, a Nintendo lançou uma revisão do controle do console chamada Wii Remote Plus, que já possuía o Motion Plus dentro do Wii Remote, fazendo com que fosse possível colocar o controle de todos os acessórios de plástico oficiais e de terceiros sem precisar tirar o Motion Plus. Apesar da grande propaganda, poucos jogos fizeram um bom uso do acessório. Os principais destaques foram The Legend of Zelda Skyward Sword, Red Steel 2 e o próprio Wii Sports Resort. No Brasil, o Wii também se tornou um sucesso tanto por vias legais quanto ilegais. A Nintendo era representada pela panamenha Latamel. Teve dois momentos de Wii oficiais, né? Foi o Wii da Latamel. O que era a Latamel? A Latamel literalmente era o Rafael, que é um panamenho, né? O Rafael Gomes. Ele veio para o Brasil, então ele tinha que fazer o contato com alguma importadora, convencer esses caras que era um bom negócio, porque os caras viam IPI, isso eu participei de várias reuniões e eu vi. Ah, IPI de 50%, eu tô fora. Eu não fui parte da transição da Gradiente. Quem se encarregou disso foi a própria Nintendo com eles. E o que eu tenho entendido é que não foi que a Gradiente me abandonou, nem a Nintendo abandonou, foi um acordo mútuo de ambas empresas. Gradiente, eu entendo que eles queriam fabricação dos jogos e tinha muito problemas com o mercado informal. Mas principalmente a situação, e eu não conheço nem o pessoal da Gradiente, ou seja, nunca teve, não me deixaram nem conhecer ninguém. Eu entrei aqui basicamente, acho que foi mês de dezembro, que eu cheguei no Brasil. Gradiente acabava de cortar as relações com Nintendo. E eu, na verdade, não conheci. Conheci uma ou duas pessoas que já trabalharam na Gradiente e que estão em outras empresas. Alguns deles, inclusive, nos amo de videogames, mas não existe uma transição nada traumática nem para Gradiente nem para Nintendo. Tudo pelo contrário, as relações se mantiveram perfeitas. Eu acho que o difícil foi passar uma operação onde você tem uma fabricação local
a passar a um distribuidor que está utilizando outros distribuidores para vender no mercado. Então, isso para mim acho que foi a trauma do mercado, mas o mercado de videogames, como ele funciona? Realmente, se você está ou não está oficialmente, se você fabrica ou não fabrica, o consumidor não está tão preocupado com isso. O que está preocupado com o consumidor é que o produto lança nos Estados Unidos e o produto esteja na loja no mesmo dia aqui e que tenha um preço acessível. Então, era o Rafael tentando convencer essas distribuidoras e aí, quando convencia, trazia por esse preço exorbitante com os lojistas e a própria Latamel. A Latamel ficava negativa, mas os lojistas eram um lucro muito pequeno para trazer. Então, eles lançaram esse 2.499. Não é um mercado simples para trabalhar, principalmente porque se fosse fácil, já teríamos feito desde o primeiro dia, não? Mas é um mercado muito difícil para trabalhar com o alto imposto. Você tem uma guerra dentro de um mercado que você não enfrenta em outros mercados. O público que a marca procura, por exemplo, que é a massa consumidora, aqui pelo preço do produto, nós não conseguimos atingir essa massa consumidora. Então, termina se concentrando em uma população pequena, com um poder aquisitivo alto. E a luta é muito grande, porque você tem que analisar a fabricação. Aí é difícil hoje em dia para as empresas de videogames planejar uma fábrica fora do Japão, fora da China. Então, assim, para a gente é muito difícil, mas não é impossível. E eu acredito que em breve nós vamos até a entrada oficial já dela também no mercado, mas eu não estou autorizado ainda para revelar a data, mas obviamente tem que ser em breve e principalmente tem que ser um benefício para o consumidor, porque não adianta você entrar oficialmente se você não traz um benefício de garantia, de suporte, de atendimento, de melhoria na apresentação do produto, do crescimento do mercado. Mesmo que no Brasil o produto ficou esgotado, ou seja, nas lojas não conseguia Wii, e teve um fenômeno similar ao que aconteceu no mundo inteiro, as vendas não foram como poderiam ter sido no Brasil, e não foi basicamente nem por Play 1, nem por Play 2, porque eu não acredito que o mercado que Nintendo buscava era esse. Nós buscamos uma audiência expandida que possivelmente não estava mais jogando videogames, ou que não tinha videogames, e essas pessoas obviamente sim foram a comprar Wii. Então nós tivemos um impacto muito forte com uma audiência que não ia nas lojas a comprar videogames, que não olhava para uma loja de videogames e começou a olhar, mas não foram os resultados que poderia ter tido o Brasil em comparação com o que aconteceu em outros mercados. 2011, se eu não estiver enganado, abriu a gaming do Brasil. Foi isso mesmo. 2011 abriu a gaming do Brasil. E aí a gaming do Brasil veio, né? Ela veio com mais forças, com um escritório físico, contratou as pessoas, contratou muita gente. Eu era, na época da Latamel, eu sempre fui terceirizado, não era contratado pela Latamel. Depois de 2011, quando passou ali na WTC em São Paulo, né, um prédio, metade do andar só pra gente, eles contrataram todo mundo, me contrataram, né? E aí começou a operar de uma forma um pouco mais robusta, um pouco mais séria, né? Porque a Nintendo, a Latamel fazia, através da Gaming do Brasil, que ficou o nome no Brasil, aqui no Brasil, ela começou a importar diretamente e fazer todo o processo que antes era terceirizado, né, para outras empresas. Então, aí eles relançaram o Wii com caixa, manual, em português, tomado no padrão brasileiro, né? Eles colocaram 1.000 pontos dentro do Wii e eles lançaram por 1.999, mas aí o Wii já tinha lançou em 2006, tinha uns 5 anos quase, né, mais ou menos. Já não era um tratamento, já não era, né, alguma coisa forte. E os executivos da Nintendo aqui, que não eram gamers, né, eles eram apenas executivos, eles achavam que era a maior ideia do mundo colocar os 1.000 pontos. Eu sempre fiquei meio assim, porque era aquele começo de jogos digitais, né? Você tem que comprar tudo para trocar. Era um negócio meio... Não é que nem hoje, você compra dinheiro, né? Era mais diferentão. Depois de meses, veio a primeira reclamação de um cliente pro nosso saque, falando que o código não funcionava. Como não funciona? Nunca ninguém reclamou. Quando foi checar, todos os códigos da primeira leva, eles teve um problema, porque o Excel da Nintendo era um, da Arvato, que era a empresa que fabricava os cartões, os pontos, era outro, e nesse processo se perdeu ali os códigos, mudaram alguma coisa, né? Então, essa era uma prova que acho que ninguém estava muito preocupado com os pontos. E o Wii foi um grande sucesso, foi praticamente aquela curva que nós esperávamos de crescimento, depois de ter um GameCube que vinha assim, tivemos um Wii que deu um crescimento gigante para a marca, além que ele marcou uma nova geração de jogadores. Ele abriu totalmente a quantidade de jogadores e o tipo de pessoa que jogava, expandiu o mercado de mulheres, entraram novos jogadores como mais adultos, pessoas mais velhas, voltaram a jogar videogames, então o mercado de videogames virou outra coisa.
o que abriu para a gente muitas oportunidades no Brasil de podermos apresentar um console em áreas e em lugares onde geralmente você não levaria um console. Então nós hoje em dia não só atacamos o mercado de gamers, sino que atacamos um público expandido, uma audiência expandida. Isso nos permite fazer demonstrações de produto em outros lugares. Então nós, nesse momento que lançou o produto, utilizamos esse conceito para apresentar esse produto em esse público e nos ajudou a ter um impacto forte. É difícil competir com pirateria, e mais quando o preço é tão alto, porque eu acho que o trabalho que faz o governo é muito bom com a pirataria, mas o que mais atrapalha a pirataria é o alto custo do produto. Eu não conheço uma pessoa que me fale eu gosto de um CD pirata. Eu não conheço uma pessoa que me fale isso. Eu acho que a pirataria é consequência de um alto custo do produto aqui no Brasil. O Infinity era caro porque ele era um acessório que pesava mais de 5 quilos. Era muito mais pesado que o Wii, né? Então, para você importar, também o peso, ele influencia muito no custo do produto. Na época, não trouxemos muitas unidades, mas as que chegaram, elas foram. Ele custava R$7,99 no lançamento, depois subiu para R$8,99 depois de alguns meses. Porque o dólar também sempre foi assim, né? Sempre foi subindo. Mas foi uma venda muito boa. E como promotor de ponto de venda nessa época, era mais mulheres e as pessoas, família que comprava, assim, não era o hardcore gamer que buscava o Wii Fit. O sucesso do Wii também atraiu a atenção das editoras, o que levou à criação de uma versão brasileira da revista britânica Endgamer. O console tinha saído, o Wii tinha saído no final de 2006 e a revista foi lançada em julho de 2007. Então a gente já meio que pegou com bastante conteúdo para fazer, assim. E a revista, ela também era uma revista licenciada, né? Já vinha muito material pronto, mas eles decidiram fazer uma revista de Nintendo exatamente por conta do lançamento do Wii, aproveitar o sucesso que o console tava tendo e tal. De novo, nessa época não tinha mídia social, né? O YouTube ainda não era nada. Então, era uma época ainda que dava para fazer, e a revista ainda era o principal, né, meio de, talvez não meio de notícia, de você ficar sabendo, mas de você ter conteúdo sobre as coisas, reportagem, matéria, coisas mais curiosas. Daria para você fazer isso já pela internet, mas a editora nunca teve também esse foco né, dentro da internet, de ter um canal internet, conteúdo e tudo mais. Então, eles decidiram buscar uma revista conhecida que tinha conteúdo e foram atrás da Endgamer, que era uma revista britânica, que já tinha uma história longa, né? Ela mudou de nome. A Endgamer já era, se eu não me engano, era o terceiro nome de uma revista que foi evoluindo. E foi isso, assim, eles, na época, né? A situação econômica do país permitia fazer licenciamento de revista. Dólar, na verdade, não era nem dólar, né? Porque era Libra, né? Que era a revista da britânica. Então, ainda permitia fazer isso. E aí eles decidiram trazer a revista e foi a primeira, para mim, foi a primeira, minha primeira experiência com um conteúdo licenciado e localizado, né? Fazer tradução de conteúdo, apesar de a gente fazer muita localização e muito conteúdo original também. E como a Endgamer era uma revista independente, né, a gente podia, os gringos lá podiam falar o que eles bem entendessem. Então, tinha muito humor britânico, né, que é completamente diferente do humor norte-americano, que não existia na Nintendo Power. E também não existia na Nintendo World, obviamente, porque por causa disso.
Só que a gente conseguiu, quando, né, quando a gente percebeu que a revista era, tinha esse toque de humor, a gente conseguiu adaptar isso legal assim, para a linguagem daqui. Tanto que criou alguns bordões que, se você pegar tipo, todas as edições assim, tem pelo menos alguma matéria, tinha alguma piada que a gente fez, alguma piada interna, e a gente começou a usar em todas as matérias. Então meio que criou essa identidade própria, né? Usando a linguagem britânica que eles tinham, e a gente conseguiu adaptar isso para o nosso público daqui, assim. Porque não, era uma revista que a gente não se levava a sério, saca? Fazia tudo direito e tal. Mas como você era livre, né? Não tinha amarra, né? A gente achasse que era uma bosta, e a gente ia falar isso, que era uma porcaria e ponto final, né? Não foi o caso, teve alguns... Não lembro se teve algum jogo da Nintendo muito ruim, assim, que a gente pegou e descascou, sabe? Precisou mesmo, assim. Mas não tinha. Um dos eventos que a Latamel fez, tava um monte de gringo do Panamanho aqui, da própria Latamel, e eu já tinha falado pro Rafael o quanto a Endgamer era boa, na minha opinião. E o Rafael, ele não entendia nada, mas ele confiava muito no que eu falava, porque ele não era gamer. Então ele ia muito no que eu falar pra ele. E aí nesse evento, ele chamou os gringos e falou: Daniel, vem cá, Mega e Testa, vem cá. O Testa era editor da Nintendo World e o Mega era da Endgamer. Eu sou amigo dos dois. E aí ele falou: eu quero que você fale pro Tony, que era um vice-presidente lá da Latamel na época, hoje ele não tá mais lá, Antônio Tuzard, quem é melhor, a Nintendo World ou a Endgamer? E eu fiquei numa puta situação, assim, porque, né, apesar de preferir a Endgamer, eu falei: Rafael, você é filha da mãe, né, fazer isso comigo, mas, cara, a Endgamer é muito melhor, na minha opinião, né? E aí, a partir daí, eles começaram a discutir pra anunciar também na Endgamer, que até então a Nintendo só anunciava, a Latamel só anunciava na Nintendo World. Tinha essa, pô, você tem que fazer alguma coisa daqui, e os próprios leitores de vez em quando cobravam, né? Apesar de ser uma revista, o cara não ia... Eu, na real, nunca vi muita necessidade, porque você tem tudo pronto, não tem porquê, mas... Quando a gente foi decidir mesmo, eu falei assim, ó, vamos então decidir exatamente o que é tradução, o que foi feito aqui. Então, todas as matérias que era traduzido tinha o login no final lá, que era uma matéria da revista gringa. E essa foi a ideia, assim, botar uma coluna dele lá para ele escrever coisa e meio que tipo, fechar a página. A página sempre foi, a última página sempre foi, deu muito trabalho, velho. A gente mudou ela, tipo, milhões de vezes, assim, sabe? Eu trabalhei na revista até a edição 25, que foi o segundo aniversário. E sempre foi... Sim, a gente fazia a revista inteira e deixava a última página como a última coisa mesmo pra fazer, porque, puta, velho, você tinha que ter alguma ideia maluca pra encher lá. E um desses espaços a gente encheu com as histórias deles, assim, dele. Mas, no geral, eu acho que ele foi um videogame muito querido pelos brasileiros. Comprando importado, oficial. Eu sei que era muito o paralelo, porque eu era muito amigo do cara da AGS, que era quem cuidava da manutenção. E ele me falava: se eu depender de Nintendo, eu morro de fome. Porque não quebra. O que ia muito lá eram as pessoas que colocavam no 220 e queimavam. Em São Paulo, a maioria é 110, mas em outras regiões do Brasil, 220 é grande também. Então era basicamente isso que quebrava o Wii. E era mais do que a gente vendia, às vezes. Então, por isso que a gente sabe que, pô, a margem já é pequena, já é ridícula de pequena de dar defeito. E aí, quando dá esse boom ainda, então a gente tinha uma base que era muito alta, o mercado paralelo no Brasil, de Wii. First, we look at the history of Nintendo in Brazil very fondly. We have consumers who love the brand, who love what we've done, and as we look to the future, we look forward to being more aggressively in Brazil. Throughout the entire marketplace. We're there now,
But candidly, we're not very happy with our situation right now in Brazil. We're working very hard with our distributor in the marketplace to have a much more significant presence. E eu falei, pô, é uma ideia muito inteligente levar o Red, um cara daquele tamanho, né? Parece um armário, para ver o mercado informal de São Paulo ali. Só que foi engraçado porque foi o contrário. Eu fiquei um pouco com medo, meio tenso a reação de como seriam os lojistas de lá. Foi o contrário, já reconheceram o Red na hora, a gente já falou, ele tá só dando uma olhada no mercado, você quer tirar foto? Já pegava os produtos piratas, produtos não oficiais, o Red fotografou com os caras, foi assim, foi muito Brasil o negócio, foi muito engraçado, sabe? Tinha que tá filmando, assim, pra colocar no documentário isso. E depois ele fez uma visita no Shopping Morumbi, Saraiva, Fenac, ali ficava algumas lojas da Gamers, algumas lojas da UZ. Então era o shopping que tinha mais loja de games ali. E eles colocaram um quiosque de Wii Fit. E o Red, ele gosta muito de jogar basquete, né? E ele sabia que eu era muito fã, era gamer. Ele pegou dois controles, bateu no meu ombro e falou, topa um desafio? Cara, eu tremi assim, tipo, né, foi... E aí eu perdi pra ele. E eu não perdi porque eu quis, eu perdi porque eu tava muito nervoso, assim. Ele deu uma lavada no basquete. E ele falou assim, bom garoto. Ele falou, você é esperto, nunca ganhe do seu chefe. Aí foi assim, foi demais também. E aí um dia depois teve um evento para fãs na Fenac Pinheiros, que aí foi o lançamento, não vou lembrar agora de algum jogo do 3DS, foi o lançamento do 3DS vermelho, uma edição especial. E aí sortearam pro fã lá que jogou com o Red, era muito forte os Mi, os Street Pass, né? Então, tinha o Mi do Red ali pro pessoal pegar, foi bem legal, assim. E isso partiu dele. Ele quis conhecer os fãs. Get up and get playing with Wii. Quem esperava uma versão HD do console se frustrou quando a primeira revisão de hardware saiu em 2011. Custando $50 a menos que a anterior, ela não tinha nenhuma melhoria no hardware. Na verdade, a Nintendo decidiu abandonar a retrocompatibilidade nativa com o GameCube, removendo o suporte aos jogos e as portas de controle e memory card do console anterior. A única vantagem, além do preço, é que o controle que acompanhava o console era o Wii Remote Plus. A última revisão do Wii saiu em dezembro de 2012 no Canadá e 2013 na Europa e Estados Unidos, e é possivelmente uma das mais bizarras revisões de consoles de todos os tempos. O design é bem sóbrio, com um leitor de disco top loader e essa mistura de preto com vermelho, que até que ficou legal. Mas apesar de não ter compatibilidade nenhuma com o GameCube, a Nintendo também removeu a conectividade à internet, então quem tivesse esse console não poderia nem comprar games no eShop. Tchau, tchau, Virtual Console. A entrada de cartão SD também sumiu, assim como a saída de vídeo por cabo componente. Então a imagem tinha a resolução máxima de 480i, em vez dos 480p das versões anteriores. Pelo menos o preço de $99, já com Mario Kart Wii e Wii Remote Plus incluídos, era bem atrativo para quem ainda não tinha Wii naquela época. Just Dance 2020, que saiu em novembro de 2019, foi o último game lançado para Wii nos Estados Unidos. Na Austrália e Europa, o console ainda teve os indies Retro City Rampage DX Plus e Shakedown Hawaii chegando ao console em julho de 2020. Ao todo, o Wii teve mais de 1.500 jogos lançados e muitos ainda podem ser encontrados por preços bem em conta, mesmo nesse mundo retro gamer especulativo que nós vivemos hoje. As game creators, we can't complain that they aren't giving us enough technology to work with. As manufacturers, we can't argue that they aren't creating games that optimize our technology. As primeiras versões do Wii são facilmente modificáveis e por isso mesmo viraram o paraíso de quem curte emuladores. Existem ports de emuladores da maioria dos consoles lançados antes do Nintendo 64. E principalmente os de 8 e 16 bits rodam muitíssimo bem, além de versões de engines como a de Doom e dos jogos da LucasArts através do ScanBM. Apesar de milhões de rumores de fontes confiáveis sobre um Wii HD, sim, daqueles que a gente sempre fala que é um maluco idiota inventando coisas que eles gostariam de ver sem nenhuma base real, essa revisão nunca aconteceu. Mas em abril de 2011, a Nintendo anunciou que um sucessor para o console chegaria em 2012, e mais informações seriam apresentadas na E3 2011. So today, welcome to the world of Wii U.
Esse sucessor foi nada menos do que um dos maiores fracassos da história da Nintendo, o Wii U. Um console talvez um pouco ambicioso demais para sua data de lançamento, mas que a gente pode falar depois. Com jogos incríveis como WarioWare, Super Mario Galaxy, Donkey Kong Returns, Tatsunoko vs Capcom, Zaki Wiki, Sonic Colors, Rayman Origins, Strong Bad e Metroid Prime 3, além de Wii Sports e Wii Fit, o Wii deve ter sido um dos consoles mais versáteis que eu já joguei na vida. A gente vai agora aqui entrevistar uma família gamer aqui, Fábio Santana. E aí, tudo bom? E aí, já jogou? O que você achou? Não, o meu filho jogou, na verdade. Aqui, ó. E aí, rapaz? Olá, já jogou Donkey Kong? Já. O que você achou? Ah, o menino manja, mano. Isso aqui é um true gamer. E você, qual era o seu jogo preferido do console? Você tinha algum jogo desconhecido preferido? Deixe as recomendações aí nos comentários, que a gente pode falar deles num próximo vídeo. And now you say you want a revolution. Well, we've got one. E se você chegou até aqui, não esqueça de se inscrever no nosso canal, ativar o sininho, deixar o seu like e compartilhar com seus amigos. Até a próxima! Vídeos como este são possíveis graças aos nossos membros. Torne-se um para ajudar a decidir os próximos temas e participar de promoções e grupos exclusivos. Eu gostaria de falar sobre a Able Gamers um pouco. Eu estou trabalhando lá, estou com um trabalho voluntário na Able Gamers. É um projeto muito bacana de acessibilidade a pessoas com PCDs, que a gente fala, né? E não é só para pessoas que têm alguma deficiência hoje. É um trabalho que é para mim, para você. É um trabalho feito para todos, para todo mundo. Se não é agora, é em algum momento da vida. Então, é um trabalho sério, seríssimo. É a primeira filial, vamos falar assim, da Able Gamers, uma empresa americana, é o primeiro país fora dos Estados Unidos. O Chris Eba trouxe para cá, né, com muito esforço. Então vale a pena aí seguir nas redes sociais, no Twitter, no Instagram, Able Gamers, com S no final. E se você gostou desse vídeo, confira os vídeos sobre a história do Nintendo 64 e da série Tony Hawk.